que a viola gosta de cantar. Chuvas de verão, céu de arribação, noites de luar. Coisas que a viola chora pra falar. Seca no sertão, gente sem seu chão, dor do desamar. Coisas que a viola sorri pra contar. Gente verdadeira, alma prazenteira, sol pra clarear. Coisas que a viola sente e quer calar. A paz não tendo fala, a vida quando para um mundo sem lugar. Essa viola que se parece comigo, nós somos como abrigo pra andar a vida inteira. Essa viola que apresse um colo amigo, faz moda do que digo, tão doce companheira. Amanhecer, eu peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. São coisas de viola. E aí, gente, chique ou não? Tudo bom com vocês? Meu nome é Fabrício Gonçalves Lino, eu tenho 26 anos. Fui nascido e criado nas montanhas do sudoeste de Minas Gerais, mais precisamente em Muzambim, né? Minha família é tudo de lá, meu pai Manuel José Lino, minha mãe Viviana Cristina Gonçalves Lino. Nós somos três irmãos, Douglas, Isadora e eu, Fabrício. A minha carreira artística, né, a viola caipira, começou muito cedo, né? Meu irmão interessou por fazer uma aula de violão, muito novo, né? Meu irmão é 3 anos de diferença de mim. Aí meu irmão foi fazer uma aula de violão um dia, e aí, atazanando minha mãe para levar eu junto na aula que eu queria também. Minha mãe: não, Fabrício, você gosta de jogar bola, você não gosta de nada, de tocar essas coisas, você é muito agitado, tudo. Não, mas eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir. Chegando lá, tinha uma viola no canto da sala, né? Aí meu irmão tocou, fez a aula, e eu tinha muita facilidade. Eu assisti na aula dele, eu cheguei em casa e comecei a tocar o violão. Aí minha mãe matriculou eu na escola na semana seguinte. Eu cheguei lá, mas eu não quero tocar violão, quero tocar aquele que tá ali no canto, que tem mais corda. Então, esse foi meu primeiro encanto, assim, com a viola, né? Na inocência de criança, né? Que a criança, ela olha o mundo com o olhar da verdade, né? Ela não tem aquela pureza do olhar de criança. Então, ali começa a minha história com a viola caipira. E só depois de mais tarde, assim, de velho, que eu fui perceber a beleza que é esse mundo, né? E os encantos que traz tudo isso pra gente, das coisas da vida, é a diferença mesmo, né? Muito cedo, né? Com 8 anos, meu avô tinha um bar, uma pastelaria, que era na esquina da escola de música. E a cidade que é pequena, né, gente? Tudo cidade pequenininha. Aí eu tocava muito no bar do meu avô, seu Livinho. A pastelaria, teve 50 anos de pastelaria em Muzambim, bar é uma pastelaria. E aí eu fazia aula e descia lá e ia tocar. E o povo passava ali pela cidade e esse foi meu contato, né? Porque nós vivemos num meio muito rural aqui, aqui muito cafezal, né? O pessoal mexe muito com café, pecuária, tira leite, tudo. E aí no bar do meu avô sempre passava esse tipo de gente e eu cresci com isso, né? Então, tipo assim. Eu lembro uma história que meu avô sempre contava, né, tadinho? Deus o tem. Mas é uma história muito bonita, assim. Eu era novinho, tocando no bar dele, tinha aprendido a tocar menino da porteira, né? E aí o rapaz viu eu tocando no bar, tava treinando lá pra fazer aula de viola. Aí o rapaz chegou e disse: toca aí que eu vou cantar com você. E o rapaz começou a cantar. E aí, toda vez que eu viajava pelo estado. Aí quando ele chegou e foi cantar a música, ele falou assim: eu jogava uma moeda. Aí ele falou moeda e eu era muito novo. E eu, depois que ele foi embora, né, eu fiquei quietinho, olhei.
É de lá do meu avô. Avô, por que que ele fala moeda? Então assim, meu avô guardou essa história o resto da vida, sabe? Que foi contando isso, contava pra todo mundo, com a maior felicidade, assim, meu avô, muita simplicidade, né? Pessoa que sempre tinha um sorriso no rosto. Tinha uma largura de um sorriso assim bonito, uma simplicidade que era dele, assim, sabe? E a minha história começou aí, então fui tocando desde isso, nunca mais abandonei a viola, fui crescendo, tem os vídeos em barraquinho, que a gente fazia de quermesse, tocando com a roda de viola. Depois, futuramente, eu montei uma dupla com a minha irmã, eu assisti um programa do Brazão e Brazãozinho na televisão, e eles estavam oferecendo para gravar um DVD no Espaço Cultural do Tião Carreiro. E aí, com 12 anos de idade, mais ou menos, eu, mãe, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir. Minha mãe, não, não, esse é muito novo, sabe, você nem canta. E eu não cantava mesmo, né, eu era muito cuzão na voz, assim. E sempre, voz sempre foi uma dificuldade pra mim, assim, mas a gente treina muito, viu, gente? Nossa, eu já ensaiei bastante isso. E aí a gente foi, resumindo, a gente foi, montou uma dupla, eu e minha irmã, a gente foi. Só que na época a gente queria muito... ir na Inocente Criança, não, porque é sucesso, tem que não sei o quê. A gente tocava muita viola, mas tinha o negócio do universitário que começou a pegar um pouquinho assim. E aí todo mundo falava, não, vocês têm que fazer universitário, universitário. E a gente foi indo nessa, a gente virou uma dupla universitária, né, gente? Então a gente tocou quase 10 anos juntos, né? Foi 10 anos tocando juntos. Abrimos show pra muita gente, conhecemos muita gente. Abri show pra Mike Leão uma vez, né? Pra Mato Grosso Matias. João Carreiro já tocamos junto com ele também, uma vez no hotel, levei minha viola aqui segurando lá no show. Então a gente teve uma trajetória muito bonita assim também, tocando na festa de Barreto, sabe? Só que era mais universitário, né? Aí, umas épocas, eu fui cursar produção fonográfica para trabalhar com gravação de música, eu tinha o sonho de gravar minhas músicas eu mesmo, né? E aí eu comecei a perceber que existia coisas lindas na cultura brasileira. Muito bonita, né? E eu sempre ouvi muito a Mustafa, Renato Teixeira. Tem uma foto com o Renato Teixeira de pequenininho também, um autógrafo dele, a coisa mais linda do mundo. Que eu já era apaixonado por esse mundo, né? E aí aquele universitário começou a me fazer mais sentido, sabe? E eu fui percebendo aquilo, fui ficando meio incomodado. Até que um dia eu cheguei e conversei com a minha irmã, com meus pais. Falei que eu não queria mais fazer adulto, que eu ia encontrar um outro caminho na música. Então fiquei um tempo muito assim, perdido, sem reencontrar esse caminho. Toquei de tudo, viu, gente? Toquei, tentei tocar outras coisas, mas existe uma coisa na vida que é muito importante, que é a verdade, né? A verdade, ela sempre prevalece em qualquer lugar que você vai. Então, assim, tudo que eu fazia não tinha verdade, né? E aí, um belo dia, eu sentei, assim, depois de uns 3 anos que a gente separou a dupla, eu sentei lá em casa, a viola tava meio de canto assim, peguei a viola, falei, ah, vou colocar uma viola aqui. E aí eu comecei, cara, nunca abracei a viola caipira de verdade, né? De falar assim, vou escrever uma música caipira pra ver se eu fico, se esse universo tem a ver comigo. Eu gosto tanto da música caipira, nunca escrevi nada. E aí foi quando começou a surgir as músicas mais maravilhosas que eu considero da minha carreira, assim, até hoje. Começou a surgir dali, sabe? E eu comecei a perceber que tinha verdade naquilo. E eu comecei a perceber que eu gostava de cantar falando das coisas da vida, né? Das coisas da natureza. Que é um encanto mesmo, né, gente? Eu acho que se você olhar um negócio desse tamanho aqui, olhar para um céu desse tamanho, um negócio desse tamanho, e a gente vê a beleza que é Deus, né? Eu acho que aí comecei a reparar muito nisso, assim. E a cultura caipira fala muito disso, né? Da roça, da vida. Sabe pra você ver que coisa mais linda? A gente, né? Às vezes a gente passa a vida inteira num mesmo lugar desse, não consegue reconhecer a beleza que tem na construção do negócio, né? Por exemplo, você olha uma flor, assim, a beleza que é a construção, né? A riqueza que é a construção de tudo. É vida, né, gente? É a vida... na forma, no formato assim, mais belo que tem, né? Então essa percepção, ela é muito importante, né? Ela é uma percepção que aproxima a gente de Deus.
Acho que o homem, quando começa a perceber essa riqueza de detalhe que tem no mundo, ele está mais perto de Deus, do Deus que habita nele, né? E habita em todas essas coisas aqui, né, gente? Então, tipo assim, eu fico percebendo isso ao longo da minha caminhada, né? E fui muito influenciado pela minha esposa, a Heloísa, que está me filmando aqui atrás. Depois já vai aparecer no vídeo aí também. Te amo. E a gente, quando começou a namorar, eu comecei a vir aqui pra roça deles mais, frequentar. Porque meus pais não são... meu pai foi criado na roça, minha mãe foi criada na cidade, mas meu pai foi criado na roça, tudo. Mas a gente não tinha sítio, não tinha nada. Hoje meu pai tem um sítiozinho, mexe com pecuária também. Mas eu comecei a vir pra cá e ver a beleza, né? E eu olhava aquilo e às vezes nós chegava aqui, tipo assim, num dia de semana, por exemplo. A gente chegava aqui 2 da tarde, tinha gente que estava conversando, tomando café, aquele sossego, aquela tranquilidade, né, da vida aqui na roça. E a voz dele, né, mora tudo na roça aqui. E aí, tipo, eu comecei a ver a beleza disso, né? Eu acho que futuramente, se Deus quiser, nós vai ter um pedacinho de chão aqui também, que nós vai fazer uma casinha pra nós, se Deus quiser, e vir morar pra cá também. Porque é a tranquilidade, né? E é igual eu falei pra vocês mesmo, eu acho que a gente tá mais perto de Deus, viu? Não sei, tem pra mim isso. Pode ser uma opinião minha, mas não sei se faz sentido pra vocês. Então, daí eu comecei a escrever essas músicas e foi soando tudo muito natural para todo mundo que eu mostrava. Todo mundo gostou. Foi uma coisa muito bonita. E eu tenho um parceiro muito grande que me influenciou nisso também, que é o Evandro Navarro, Tuco Oliveira. Ele me incentivou demais com a viola. E eu lembro que a primeira composição que eu fiz voltada para viola caipira foi essa que eu cantei no início do vídeo, que é Coisa de Viola. A gente já participou de um festival com ela, ficamos entre os 10 finalistas. Eu e o Evandro Navarro, a gente escreveu junto. E dali para frente fui escrevendo muita coisa, gente. Muita coisa, muita coisa. E tudo relacionado a isso, sabe? Sobre a vida, uma maneira de viver, onde você tem essa percepção que a gente falou aqui. Minhas músicas falam muito disso. Então, estou com meu DVD novo, que está sendo lançado, já foi lançado, né? Ano passado. Vocês olhar lá, vocês vão ver que é tudo música que fala desse jeito, da vida no campo, recordando coisas passadas, de tradição. E é meio que isso. Quero convidar vocês aí, aproveitar, agradecer demais o Chico, né? O Chico Abelho, que me deu esse espaço aí maravilhoso. De estar aqui podendo contar um pouco da minha história para vocês. E, nossa, é uma felicidade imensa, viu, Chico? Obrigadão mesmo. Sei que nós não tá perto aqui, mas um dia nós vai estar junto ainda. Poder conhecer pessoalmente aí. E fazer umas bolas de viola, tocar junto aí. Conversar bastante, fazer uma prosa. E obrigado, viu, Chico? Deus abençoe você de coração mesmo. Que você fazer minha violinha chegar mais longe cada vez, né? E você postar minhas trilhas que eu gravo aí e postar minhas coisas, isso aí não tem preço que paga não, viu? Deus abençoe. Eu acho que a viola é uma cultura bonita que tem que ser levada pra frente, né? E a gente leva isso com muito carinho e amor. Então, minha história resumida, gente, é basicamente essa. Tem muito caos, muita coisa que eu podia estar contando pra vocês e levando, né? Passava mais de hora aqui falando pra vocês. Mas resumidamente é basicamente isso, né? E tem muita música bonita lá no DVD, que se vocês quiserem olhar lá e ouvir, né? Ajuda demais a gente, viu? Tem no Spotify, tem pra todo lado aí. Então, queria agradecer. E eu vou mostrar mais um pouquinho do jeito que é aqui, né? A roça aqui do Vojão, da Dete. E numa outra oportunidade a gente vai mostrar a roça do Vosmar lá. Tá bom também? Que é um outro lugarzinho também que a gente encanta. É encantador. Vocês vão gostar também. É muito bonito. Vale a pena. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês então. Agora. E se o povo deixar, viu, gente? O povo aqui também são meitinhos. São bem na deles. Tem vergonha. Tem vergonha.
Mas é, eu vou tentar fazer tudo de uma forma bem natural para vocês verem que a vida aqui é diferente, viu? Um negócio encantador. Que é igual os vídeos do Chico que a gente assiste aí mesmo. A gente encanta com esse universo, viu? Ver a evolução daqui é muito gostoso. A gente, a vida inteira, todo domingo, a gente vinha pra cá. E era bem mais simples. O quarto da avó era a cozinha. E aí descia, não tinha nada dessa parte aqui, não tinha essa cozinha do lado de cá. Era bem, nossa, era muito gostoso. A minha infância inteira aqui. A gente continua vendo quase todo domingo pra cá. Mas todo domingo nós estamos juntos mesmo, né? Não tem. Aqui é bonita. A união que a gente falou ali é bem isso, né? Todo domingo a gente tá aqui mesmo. A gente não. É muito gostoso. Uai, o Ney trancou. Ah, aqui, quer ir pra dentro? Ah, não. E parece que quando a gente não vem a semana, parece que tá faltando alguma coisa, né? É quando na missa, gente. Parece que tá faltando. Não. Pior parte, Fabrício, pega o prato, vem pra mais. Vou pegar. O pai que vai em rodízio, eles dão prejuízo. Vou pegar. Ô João, quantos anos você tá fazendo? 69. 73. 73? Ó, passei perto aí. Vem pra pouquinho, só pra. Eu tava tirando fazer aqui hoje, mas vai ficar, por exemplo. Mas faz quanto tempo que vocês estão aqui mesmo? Nesse lugar? Ué, é que você tá com 51, né? Casou, tem uns 48 anos. Você e a Dete, aqui? 48 anos. Nossa senhora, é tempo. É. E hoje você tá fazendo quantos anos, João? Fala no vídeo pra todo mundo. 73. Aí, ó. Não, amor, nós vamos deixar um registro bonito isso aqui, hein? João falou que o tempo passa depressa, né, João? Foi ontem mesmo. Não lembro. Ué. Que... Ontem mesmo você falou que você parece que foi 50. Pois é. Agora eu já vou fazer 51 anos casado, agora dia 8. Eu lembro. Aqui é muito bom, Heloísa tava falando que lembra como é que aqui foi crescendo de pititinho quando é a vinha. É. Vai devagarzinho, vai aumentando, né, João? Vai. Vamos indo então, vamos pra lá. Vamos chegar lá. Ô João, aqui você mexe com leite? Que você... Não, leite é pouquinho só. O que você mexe, Mike? Você não, tá mexendo mais? É o café, né? Aí. Mexe o café, planta um pouquinho de planta roça, né? Aí, gente, aqui que é a casa do João Cadete, ó. Hoje nós veio comemorar o aniversário do João. Estamos aqui fazendo esse. Você está dando cachorro. Olha a ração para as carpas agora, gente. Ó. Pegadinho aí. Olha lá. Nossa, que tá. Como é que é, Ney? Você cria só para. Mano, não é nem conhece, põe ela? Mas nem vende algum? Que linda! Come da mão, Cláudio. Se tiver bastante fome, vende que vai amanhã, vem sim. Faz. Consegue pegar. Que linda! Põe a mão pertinho aqui, cara. Vamos ver a gente. Vai, vai. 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 Mas ficou gostoso aqui, né, Ney? Ficou bom. Ficou bom demais, né? Do lado do tanque, já tem um menorzinho. Viu? Do outro lado de lá do tanque tem menor. É, nesse tanque aqui lá de baixo ali é menor. Tá? Aqui, ó. Ah, no pequenininho lá embaixo. Não, esse aqui vem cá. Ah, esse aqui já tá. Claro, esse aqui é mais fomento de lá ainda. Já tem muito.
Nossa senhora. Parece, é, essa é aquelas que o dia que nós viemos que tava pequenininha? É, aquelas mesmo. Nossa senhora. Ô, gente, olha aqui pra vocês verem. Nós mostrou a carpa, aquela hora. Mas olha o tanto de abelha, ó. Já tá aí. O Wilson, meu sogro, ele é apicultor. Ele com o Ney. Aí, ó. Pra você ver. Ali onde nós tava gravando, olha o tanto de caixinha de abelha. Tudo já tá aí. Olha aí. Um beijo, viu, Chico? Ó, beijão no teu coração aí. Deus abençoe vocês mesmo. E fique com Deus, viu? Nossa, brigadão do espaço mesmo. Todas as pessoas que estão vendo esse vídeo aí também. Abraço, com Deus, vocês. Gente, no final do vídeo aí, ó, vou deixar vocês com a composição que ainda não tem em lugar nenhum. Vou deixar de especial aqui no vídeo do Chico Abelha, viu? Pra vocês, eu vou gravar essa música ainda, mas ela é muito bonita. Fala da pessoa que planta na terra, mas esse sonho que leva pra vida inteira, né? É aquele negócio da vida mesmo que eu falei pra vocês. Vou deixar essa música aqui que ela é muito bonita. Quer ver pra vocês verem? As mãos que plantam na terra é reza, é roça, é viola, é fé que faz tempo bom. O sonho que essa mão planta é rio que leva a esperança nas ribanceiras do coração. Todo sonho é nascente, corre as veias da gente. Essa vida afluente faz da raça que sente. Pra colher o sorrir tem que saber levar, deixar amadurecer, deixar que eu chego lá, deixar que o tempo vê quando eu for chegar por lá. Vou chegar por lá, vou chegar por lá. As mãos que plantam na terra é reza, é roça, é viola, é fé que faz tempo bom. Tamo junto, gente. Beijão, Chico. Com Deus, viu? Beijo no teu coração aí. Tamo junto mesmo.